Já pensou ter na mão um brinquedo que nunca para de te surpreender? O cubo infinito é feito em impressão 3D, com um acabamento incrível e um movimento contínuo que dobra e gira em todas as direções. Ele ajuda a aliviar o estresse e a ansiedade, mantém as mãos ocupadas e a mente relaxada. Compacto e portátil, cabe no bolso e vai com você para qualquer lugar. Um presente perfeito para quem ama fidget toys ou para quem quer um jeito de relaxar. Mimoslab. Produtos que encantam.